Hallelujah. How many love the Lord Jesus? Aleluia, quantos amam o Senhor Jesus? Quantos estão felizes em estar na casa de Deus? Quantos estão prontos para a palavra de Deus? Aleluia! Gostaria apenas de agradecer todos vocês no santuário e toda a noiva ao redor do mundo, todas as igrejas que estão acompanhando. Deus abençoe seus corações. Gostaria de agradecer a todos os palestrantes que estiveram conosco durante essa semana. Esse é o penúltimo culto. E amanhã nós temos o culto de encerramento. Mas hoje, essa noite, estamos muito privilegiados de ter o pastor David Gonsalves, do companheirismo cristão da Flórida, que fica na África do Sul, para estar conosco e trazer a palavra de Deus. Que bênção! Aleluia! Eu creio com todo o meu coração que Deus Todo-Poderoso, antes da fundação do mundo, ordenou que o pastor David Gonzalez iria trazer essa mensagem essa noite. Amém? Estamos orando por ele, estamos orando que Deus o unja para que ele possa entregar a palavra de Deus para nós. Então vamos abrir nossos corações enquanto recebemos o pastor Gonzalez para tomar o culto. That caught my falling soul. He looked beyond. Sing it one more time. And saw my name. I shall forever lift my heart to Calvary, to view the cross where Jesus died for me. Aleluia, louvado seja Deus, amém? Saudações no nome precioso do Senhor Jesus Cristo. Que privilégio é esse, né? Estarmos reunidos com santos da mesma fé, amém? Eu agradeço aos cantores. Podemos assentar por alguns minutos? Eu estou apenas ajustando a plataforma. Eu costumo dizer que há uma coisa, louvar e adorar a Deus é como se fosse é um ensaio para o céu. Porque quando nós formos para o outro lado, será glória, aleluia, 24 horas todos os dias que nós estaremos louvando e adorando a Deus. E eu não sei se nós, ministros, teremos um trabalho quando nós chegamos lá, mas os cantores certamente terão. Amém? Eu trago saudações da minha família, minha esposa, minha congregação. E pastor Samuel teve essa inspiração de ter essa reunião. E eu espero que isso ajude a formar o caráter de Cristo em nós. Eu não queria esquecer o time excelente, a técnica, atrás ali de cena, né, dos bastidores, ajustando tudo, as irmãs também, nos alimentando, tendo certeza de que tudo está sendo feito. Nós apreciamos muito isso, amém? Vamos dar uma salva de palmas a todos eles, amém? Também a todos os palestrantes principais que estiveram ao redor desde o primeiro dia, alguns deles, alguns amigos meus, meu irmão compatriota lá da África do Sul também, outros irmãos, pastor Peter, também há muitos anos conheço. Então é muito bom ter um companheirismo ao redor da palavra de Deus, amém? Eu creio que nós
tivemos uma reunião, que Deus world. ordenou essa reunião desde antes da fundação do mundo, Exodus. então foi algo How many apontado times por given Deus divinamente. assignment? Não, nós estamos aqui por um acidente, mas nós estávamos pré-ordenados a estar aqui nessa reunião apontada. Amém? Eu creio nisso. Eu creio que nós não estamos aqui apenas para por um tempo, mas eu creio que Deus, nós teremos um benefício da palavra de Deus, porque Ele que sabe por que estamos aqui, para onde nós vamos e todas essas coisas. Então, amém. Essa manhã eu vi um anúncio que a Rússia está perto de lançar uma das grandes armas nucleares. E eu pensei, irmãos e irmãs, as coisas, essas reuniões são tão apropriadas. Tudo está tão apropriado para trazer a noiva à prontidão, amém? Porque o tema da reunião é venha porque tudo está pronto, né? Aqueles que fazem as coisas acontecer, eu creio que aqui nós temos visto o pastor Samuel com a inspiração de fazer as coisas acontecer e trazer as coisas para ficar prontos. E há outros tipos de pessoas que só observam as coisas acontecer, elas não fazem muitas coisas. E outros que são talvez dormindo e só não sabem o que está acontecendo, alienados ali. E aí, quando acontece, não deveria ter uma noiva, não deveria ter um rapto, e isso já terá acontecido. Mas eu creio que essa noite nós estamos aqui com santos que são do tipo que fazem as coisas acontecer. E quando a Bíblia fala dos heróis da fé, aqueles do qual os mundo não é digno. Todos esses grandes homens da fé que são citados ali, o irmão Brano estava falando, que eles não podem ser perfeitos sem nós. Então, eu creio que Deus tem ordenado um grupo de pessoas para esse dia e para essa hora, ordenados para um tempo como este. Amém? Não subestime seu privilégio, porque Deus, ele viu apropriado chamá-lo. Não Moisés, ou Noé, ou mesmo Paulo, Irineu, os santos da era pentecostal, mas nessa era final, no seu clímax, é o clímax ali do final, sabe? É como se. E eu creio que se você olhar através da cortina do tempo, Paulo está dizendo: nós estamos esperando por vocês. O irmão Brano está dizendo: estou esperando por vocês. Porque sem nós eles não podem ser feitos perfeitos, amém? Então, que esse é o sétimo dia, mas é o oitavo culto. Então. E domingo, ou segunda, o pastor falou uma igreja sobrenatural, as partidas secretas da igreja sobrenatural. Eu creio que nós temos que crer no sobrenatural, ou então nós estamos no lugar errado. Amém? Porque o evangelho, ele foi recheado de sobrenatural. Tudo que nós vemos ao redor de nós é sobrenatural. Aleluia! Nós servimos um Deus sobrenatural, um Deus que nós não caminhamos por fé, por visão, mas nós caminhamos por fé. E nós não estamos aqui apenas por um hábito, mas nós vemos e chegamos e falamos: Deus, fale comigo essa noite. Nós queremos sair daqui uma pessoa mudada. São os propósitos dessas reuniões, para nos fazer prontos. Deus já tem feito a sua parte. Nós vemos o pastor Peter pregar e outros ministros também. Todas as coisas estão prontas, eles estão apenas esperando pela noiva. Quando o profeta diz, a Bíblia fala, e a palavra de Deus, ela não volta vazia, mas ela cumpre o propósito pela qual ela foi enviada. E Deus tem ungido um profeta do tempo do fim para falar que a palavra está na noiva como estava com ele. Não talvez, mas ele fala, a noiva, ela será, não talvez, mas ela será a voz final da era final. Amém? E se não for aqui, onde então? Eu creio que Deus tem ordenado essas reuniões para trazer nós a uma realização, a percepção, para tirar-nos da amnésia, para nós podermos perceber, irmão e irmã, que esse é o tempo. Amém? Amém? Deus abençoe, como o pastor Nolan falou, a noiva, ela tem que chegar à perfeição, porque a perfeição faz parte da ressurreição. Aleluia, amém. Então,
pastor pregou depois sobre a semente real de Abraão. Nós não somos apenas a semente de como Ismael, mas a semente real de Abraão. E muitas vezes nós viajamos, sabe? A Bíblia diz: aquele que tem ouvido, ouve o que o Espírito diz à igreja. Então, há um chamado sendo feito, dizendo: vai, se faça pronto. E se nós estamos lá no aeroporto e o voo é chamado, se você não ouvir, você vai perder o seu voo ali. E uma vez que os portões fecham, você pode ir, gritar e bater, mas já fechou, já partiu o voo. É por isso que eles te dão no ticket, sabe? O horário de embarque é tal e tal, o portão vai ser tal e fecha tal e tal. Então, irmãos, eu posso quase, eu estou podendo ver esses portões se fechando. Amém? Se apronte, amém? Todas as coisas estão prontas e nós devemos chegar no outro lado do portão em tempo, amém? E depois, na outra noite, o pastor Chandler, ele nos lembrou que não é apenas sobre ficar, não é, como é sobre ficar pronto. E essa manhã, o fim de todas as coisas, o fim de todas as coisas, aleluia. A Bíblia fala no fim das eras, a terra está clamando, esperando pela manifestação dos filhos e filhas de Deus. Amém? Então, irmãos e irmãs, nós estamos no tempo da manifestação. Então, todas as coisas, irmãos, nós estamos no fim de todas as coisas, mas há uma noiva que falará a palavra. Amém? Aleluia. Então, essa noite, sendo o oitavo culto, vou voltar de volta para o primeiro, porque o oitavo dia é o primeiro dia. Amém? Você crê nisso? Então, vou continuar novamente dizer: vem, pois vem, pois tudo está pronto agora. Amém? Esse é o meu tempo. Na tradição judaia, sabe, no oitavo dia os bebês são circuncidados. Sabe quando quando levaram ele ao templo, foi no oitavo dia, e havia Simeão lá. E ele tinha ouvido, e ele não veria a morte até que ele visse a redenção, o Redentor. E como ele estava inspirado e movido pelo Espírito, e passou por vários e vários bebês ali, passando mamães com bebês. Então, quando chegou Maria, ele disse: agora despeço-me em paz, porque tenho visto. Amém. Então, Cristo, ele veio no oitavo dia, foi no primeiro dia da semana, que é o oitavo dia. Pentecostes também foi no oitavo dia. Você sabe, 49, 7 vezes 7, 49, e no 50 é o oitavo dia, representa. E até mesmo Êxodo, Atos 1, 8 diz: sereis minhas testemunhas em toda a Judéia, até os confins da terra. E isso tenha sido cumprido nesse dia, porque você vê, o pastor Samuel tem tido essa revelação, essa inspiração disso. Talvez isso está indo para todos os lugares, aos confins da terra. E tem alguns irmãos que estão fazendo a tradução. Um amigo meu, eu creio que ele está ali essa noite, pastor Isel, e todos os demais que estão fazendo as traduções. Deus continue abençoando pelo seu trabalho de amor. Amém. Eu passei por um poema muito bonito uma vez, eu ouvi, e é chamado A Oração do Pregador. Eu creio que seja o meu desejo essa noite. Ele diz: Eu não peço que homens cantam, falem de mim ou espalhem meu nome. Apenas peço que a voz da mensagem ajude-me a encontrar Deus. Eu não peço por coisas terrestres. Apenas peço a voz da mensagem possa alcançar meu Salvador. Sei que é um poema, mas
que isso diz sobre ter a sua mente, a mente de Cristo, a mente do Salvador em nós. Isso significa ser transformado e de glória em glória até que chegamos à sua imagem perfeita. Amém? Para a ordem, para que a ressurreição tome lugar. Então, eu creio que Jesus, depois da sua ressurreição, ele estava caminhando através de dois apóstolos ali, você sabe a história, caminhando ao caminho de Emaús, muito tristes, e ele se reuniu com eles e disse, por que estão tristes? Você é um estranho em Jerusalém? E eu tenho um problema quando eu chego numa igreja e eu vejo rostos tristes, me faz me preocupar. É como se, como o pastor Peter falou, quando Davi chegou no campo, naquele campo de batalha, havia uma atmosfera estranha ali no campo. Ele perguntou, o que está acontecendo? Por que está todo mundo abatido e com medo? E mais ou menos naquele momento, Golias veio e saiu e aquele gigante gritando e falando, e todo mundo ficou com medo. E Davi falou, mas o que está acontecendo aqui? Quem é esse filisteu circunciso falando? Desafiando o exército de Deus vivo? Porque Davi, ele sabia que a Bíblia dizia, a semente de Abraão possuía as portas do diabo, do inimigo. Aleluia. Ele nunca disse quão grande ou pequeno ou sofisticado, mas disse, eles possuirão as portas do inimigo. E ele disse, o que esse circunciso está dizendo? Porque Davi tinha já tido a sua experiência no deserto. E é por isso que nós temos que ter nossa experiência pessoal. E o resto, você sabe a história. Então, por que você está tão triste e abatido? E a Bíblia diz, ele começou a contar sobre ele mesmo. Como todas essas coisas tinham que ser, que Cristo tinha que sofrer essas coisas. E às vezes as circunstâncias, elas nos impedem de ver e focar na palavra, na promessa, na palavra de Deus. Então, as circunstâncias, elas podem paralisar a sua fé, mas a sua fé é que tem que paralisar as coisas do mundo e as circunstâncias que estão ao redor de você. Aleluia. Então, essa noite, então, eu gosto da escritura no livro de Pedro, que ele diz, não sejais negligentes, mas lembrais sempre dessas coisas, falando sobre essas virtudes e estar estabelecido na verdade presente. Agora, os metodistas não são a verdade presente, nem os batistas, nem os pentecostais. Essa não é a verdade presente, mas a mensagem da hora. Essa é a presente verdade. E nós... E Pedro fala... Este tabernáculo, eu creio nessa noite que essa é a minha intenção, é de levantá-los, porque vocês sabem dessas coisas, lembrar-vos, vocês conhecem essas coisas, mas nós sendo homens, nós tendemos a nos esquecer, Deus de vez em quando, ele precisa nos avivar, nos relembrar, eu creio que é por isso que nós estamos aqui, para essas maravilhosas mensagens que nós temos ouvindo nessa reunião global, eu oro que Deus possa continuar, se o Senhor permitir, que nós possamos continuar de glória em glória, ele possa abençoar o pastor Samuel por sua inspiração e possamos ir de glória em glória e aumentando sempre, em um tempo onde há tanta confusão, mas e ao redor, mesmo com tantas vozes e coisas políticas e outros tipos de coisas, mas a voz de Deus tem sido reconhecida para o vencedor. Não, a palavra de Deus, ela não... Ela, você tem que ser um participante, não um espectador. Não é a respeito de uma... fazer parte, de ser membro, mas é um relacionamento. É isso que Deus está procurando, um relacionamento com homens e mulheres, amém? Que possam ter a preeminência dele em sua vida. Então vamos ficar em pé para a leitura da palavra, enquanto nós lemos nossa Bíblia. Vamos começar no livro de Lucas,
Lucas 14, 17.17 reads as thus, and he sent E diz assim: his servant, not servants, but his servant, e enviou, mandou seu servo, não servos, seu servo, tempo da tarde, a hora da ceia, para dizer aos seus convidados: vinde, que tudo, já tudo está preparado. Amém? Você crê nisso? Você pode levantar sua mão essa noite. Se alguém aqui essa noite que com um desejo, um coração que possa indicar com o levantar de suas mãos, Deus, ele. Amém? E essa noite vamos ser como aquela mulher com o fluxo de sangue, enquanto ela pôde simplesmente alcançar enquanto ele estava passando, apenas tocar no seu manto. E isso trouxe o Senhor a parar, a sentir e dizer: quem tocou-me? E Pedro, você sabe, falou: tantas pessoas aqui tocando, e mas ele disse: você não entende, Pedro. Foi um toque especial, pois a virtude saiu de mim. E essa noite, irmão, irmã, nós possamos tocar-no de tal maneira que possamos trazê-lo a sentir nosso toque, para dizer: quem tocou? Senhor, amado Pai, enquanto nós inclinamos a Ti, Senhor, que o Senhor possa abençoar aqueles que estão aqui presentemente, aqueles que estão assistindo online, Senhor. Talvez tenha uma necessidade, talvez financeira, talvez trabalho, o que seja, Senhor. Mas Tu sabes, ó Deus, Tu és ainda o mesmo Deus, Pai, que supre todas as nossas necessidades. O Senhor diz que as Suas misericórdias se renovam todos os dias. Que o Senhor possa, Pai, usar esses lábios de barro aqui, Senhor, e falar com seus filhos, Pai. E que a Sua palavra possa tocar-nos, ó Deus, para que possamos depois contar os testemunhos daquilo que o Senhor tem feito, que o Senhor é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Então, Pai, nós te damos toda a honra, toda a glória, todo o louvor. Nós declaramos que não há Deus como Tu, Senhor. Tu és o primeiro e o último, Senhor. Todo-Poderoso, o Autor e o Consumador da nossa fé, Senhor. Que o Espírito Santo possa vir e confirmar a palavra essa noite, Senhor. Sabemos que Tu estás aqui, Pai, porque Tu dizes que onde dois ou três estiverem reunidos, ali o Senhor estaria, Senhor. Senhor, Sua palavra, ela não volta vazia, Pai, mas ela voltará completa com o propósito pela qual ela saiu, Senhor. Senhor, que o Senhor possa, Senhor, nós oramos, Senhor, mover de coração em coração, Senhor, de assento em assento, Pai. Nós pedimos com ações de graças, no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. E a igreja diz: amém. Podeis assentar, amém. Podeis assentar, mas não tenho problema se quiserem ficar em pé, sabe? Algumas pessoas dizem: você não precisa fazer tanto barulho. O Senhor, Deus não é surdo. Eu digo: sim, Ele também não é nervoso, que Ele recebe toda a honra e a glória e poder e oração. Eu creio que nós somos uma representação de João. O João é uma representação da noiva. E quando João viu João, você lembra quando houve um tempo que disse, ele viu que ninguém era digno, ele olhou no céu, não viu ninguém digno na terra, e não havia ninguém digno em lugar nenhum. E João, ele estava ali, e um dos anciões disse: não chore, João, porque o leão da tribo de Judá tem prevalecido, tem vencido. Aleluia. Para tomar o livro e abrir os selos. João virou para olhar aquele leão, mas ele viu aquele cordeiro ensanguentado. Oh, e quando aquele selo foram abertos, e João viu aquele seu nome, e ele começou a cantar louvores. Amém? Eu creio que esses somos nós. Amém? Eu não posso esperar em chegar do outro lado. Amém? Para reunirmos e termos. E a Bíblia nos diz em Romanos 8, 28, sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus. Eu tenho certeza que todos que estão aqui possam dizer que amam a Deus. Ele diz: todas as coisas. Nós cantamos um hino, né? Give the King of Kings all the praise. Amen. So in the good times, in the bad times,
Então, nos tempos ruins, nos tempos bons, louvai ao Senhor, né? E diz: todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados. Não qualquer um, mas aqueles que são chamados segundo o seu propósito. Não segundo o propósito de um grupo ou uma igreja, mas o propósito de Deus. Deus. Há um outro hino que eu gosto. Ele sabe o seu nome, ele colocou meu nome no livro da vida do Cordeiro. Antes que houvesse uma estrela, antes que houvesse um átomo, ele me conhecia e ele escreveu meu nome, aleluia. Louvado seja Deus, amém. Então nós estamos nessa parte do livro que não pode ser apagada, amém. Então hoje nós somos chamados, muitos são chamados, mas poucos escolhidos, mas nós somos aqueles que somos chamados segundo o seu propósito. E sabemos que o propósito de Deus, ele, em Efésios, ele diz, como também nos elegeu nele, antes da fundação do mundo. Assim como você não teve escolha de onde você nasceria, talvez você possa pensar, ah, eu queria ser loiro ou ter olhos azuis. Você não teve nenhuma opção. Deus, ele preordenou quem seu pai era, quem sua mãe seria. E não importa se seu avô estava na Primeira Guerra Mundial, na Segunda Guerra Mundial, não importa. Mas ele teve que chegar até aqui para que você pudesse ser manifestado. Então, algo particular sobre a sua natureza para chegar aqui. Quanto mais, então, sobre o seu corpo, seu nascimento espiritual. Ele sabia, ele conhecia você no tempo certo, na estação certa. Ele colocou uma predestinação em você antes da fundação do mundo. Muitos de nós estávamos numa vida selada, indo para cá, indo para lá, sendo puxado por aqui, mas um dia Deus disse, isso é suficiente. E aí ele começou a fisgar e a puxar. E aí você tentou lutar e brigar um pouco, mas ele continuou puxando, puxando. Aleluia. Então apenas deixe que Deus tenha a sua forma, a sua maneira. Porque se você gosta ou não, você virá. Quer goste ou não, ou da maneira fácil ou da difícil, a escolha é sua. Venha, tudo está pronto. Amém. Como ele nos elegeu nele antes da fundação do mundo, para que fôssemos santos e irrepreensíveis diante dele em amor, e nos predestinou para filhos de adoção por Jesus Cristo, para si mesmo, segundo o beneplácito de sua vontade. Aleluia. Isso faz um batista querer falar em línguas, amém? Isso são promessas. Através disso, somos participantes da natureza divina. Amém. E Romanos diz também, aquele que ele chamou, também predestinou. Predestinou, também chamou. Predestinação. Todas as coisas, ele colocando em ordem. Para aqueles a qual ele chamou, ele também predestinou. E aqueles que ele chamou, ele também justificou. E aqueles que justificou, ele também santificou. Talvez algum grupo que foi chamado, mas eles não foram pré-ordenados para ser parte dessa noiva gloriosa. Aleluia. Por isso que Paulo podia dizer, quem pode separar o amor de Deus? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Muitos de nós, talvez passando por um tempo difícil de vez em quando, apenas vá no livro de Romanos. Quando você estiver abatido ali, leia Romanos 8. Não há condenação, nenhuma condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus, que não caminham através pelo corpo, pela carne, mas pelo Espírito. Que Deus disse que aqueles que o adoram, adoram o Espírito em verdade. Então nós não caminhamos pela carne ou por visão, mas caminhamos por fé. Aleluia. Em Jeremias disse, então Deus, ele já, muitas vezes,
say if you work, you can't work with a jacket always, you know, unless you're in the office. To get you to that expected end, amen. So God has got a thought for us, get us to where he wants us to be, amen. Deus, ele tem um pensamento para onde nós estaríamos hoje. Então, a hora é mais tardia do que nós pensamos. Você pode pensar, talvez. O Bruno fala, igreja, belisque sua consciência, se desespere, porque não seja negligente, não fique brincando, mas esteja pronto. Você tem que ser um vencedor. As lutas virão, mas Deus nunca vai te passar por uma luta que você não consegue vencer. É isso que aconteceu em todas as sete eras da igreja. Um dos ministros pregou sobre isso. Ao vencedor, eu darei um novo. Aleluia. Ao vencedor. Em janeiro esse ano. Sobre a ciência dos nuclear, o Umbrano falou disso há 65 anos atrás. Então, o tempo está chegando próximo. O Umbrano fala muitas vezes sobre os 3 minutos para meia-noite, porque havia a Guerra Fria e todas essas coisas. Agora, irmãos, em janeiro esse ano, esses mesmos cientistas, eles mudaram para 90 segundos. Não sei se vocês acompanharam isso. 90 segundos. Então, é metade do tempo que o irmão Brana disse. É o clamor da madrugada, da meia-noite. Vem. A noiva. É como o irmão pregou. Tenha certeza que você tem o azeite. A hora é chegada, a hora é tardia. Nós não sabemos que hora ele vem, como um ladrão na noite. Então, nós precisamos estar prontos a todo tempo. Amém? Para que nós não podemos ser tomados de surpresa. Eu creio que nós temos tudo que nós precisamos para nos preparar, nos estar prontos. Então, tudo que a igreja precisa está no Espírito Santo. A Bíblia diz que você receberá poder depois. E recebereis virtude do Espírito Santo que há de vir sobre nós. Sereis testemunhas tanto em Jerusalém, Judéia, Samaria, até os confins da terra. E nós podemos dizer hoje, esse dia, hoje se cumpriu essa escritura. Que enquanto estamos aqui no Brasil, na África, na América do Sul, minha voz está saindo ao redor dos confins da terra. Assim como Jesus, quando ele estava caminhando com os discípulos ali, então. E ele começou a falar de Moisés, até de todos os profetas falavam sobre ele. Um dia, o Senhor foi à sinagoga e eles entregaram a ele aqui a escritura e ele encontrou o lugar onde estava escrito. E ele disse, o Espírito do Senhor está sobre mim. E pregar o ano aceitável do Senhor, então ele fechou o livro e falou, esse dia hoje se cumpriu essa escritura. Aleluia. Então, quando nós encontramos essa... Quando ele encontrou essa escritura em Isaías, ele nunca leu Isaías 9:6, porque aquilo era história. Ele não era um bebê, mas ele sabia a sua verdade presente, ele sabia o que ele podia ver a si mesmo no lugar certo no livro. Ele foi exatamente onde estava escrito sobre ele. E quanto a nós e quanto a mim, você tem que encontrar a si mesmo no livro. Pois não. Toda a criação está clamando, esperando pela manifestação dos filhos do homem. Veja a si mesmo ali. O seu corpo ele vai obedecer a sua confissão. Veja, reconheça a si mesmo na escritura. Foi isso que Davi e Josué, quando aqueles 10 espias vieram com seus argumentos, eles disseram, nós somos mais do que capazes, Deus é capaz. Deus já nos prometeu, ele creu na palavra do profeta. Não vira à direita, não vira à esquerda, apenas seja forte e corajoso, como eu fui com Moisés. Deus me confirmou, então serei convosco. E é por isso que ele podia dizer, como Caleb,
80 anos de idade, apenas me dê ali, eu sou tão forte para ir. Ele não olhou para o tamanho dos gigantes. Se você olhar para o contraste, as tribos de Israel foram circuncidados no oitavo dia. Eram ali espias, os espias, eles eram chefes de cada tribo. Então, você vê 10 voltaram ali falando, ah, eles são muito grandes, são gigantes. Eles estavam paralisados pelo que eles viram, mas então, aqueles dois foram para Jericó, e eles encontraram Raabe, e ela disse, eu ouvi sobre esse Deus, o verdadeiro Deus, porque nós vimos o que ele tem feito, conforme vocês passaram, e nós ouvimos que ele estava passando, chegando em Jericó, seus corações estavam se desfalecendo. Uma incrédula ali, ela pôde reconhecer a palavra de Deus, mas aqueles ali, chefes das tribos ali, aqueles espias, ficaram com medo. Eu gosto como o irmão Brana diz, quando o diabo vem e faz bu para você, então, e você faz bu e você se assusta, mas é o momento de você responder, quando ele faz bu, você faz bu. E você fala, eu sou um filho de Deus, maior é ele que está em mim do que o que está no mundo. Aleluia, sou mais do que um vencedor, mais do que um conquistador. Aleluia. Não deixe o diabo te puxar para baixo. Amém? O irmão Brana diz a mensagem do todo do varão perfeito. Nós não estamos edificando uma organização. Eu não estou aqui essa manhã para edificar uma organização. Cristo não me mandou para edificar uma organização. Cristo me mandou para edificar indivíduos à estatura de Jesus, de Cristo Jesus. Sabe, ele disse, sejais vós perfeitos como Cristo, como seu Pai perfeito. Que ele diz aqui, assim como seja como um relâmpago do poder do meio da sua palavra. É o que ele quer que nós sejamos, como um relâmpago. Aleluia. Então, aí está o segredo, irmãos. Se renda, deixe mais do Espírito. E ore, Senhor, envie seu poder para que nós possamos experienciar o seu poder mais uma vez, como Sansão ali, uma vez mais, Senhor. Aleluia. E Deus, ele está mais desejoso de nos dar essas coisas do que nós realmente podemos estar. Então ele diz, sejais vivificados, que estava morto em pecado, em Romanos 8 diz, eu não sou mais o que eu era, mas eu rendi a mim mesmo como instrumento nas mãos de Deus. Você podia se render a Cristo, dizer, Senhor, me tome, Senhor, me encha. Talvez como Maria, seja feito de acordo com a sua vontade. Se faça disponível, se entregue. Pois Deus sabe onde te encontrar. Deus está procurando por tal rendição. Então ele fala, para que assim eles sejam como um relâmpago do poder do meio de sua palavra, levando o indivíduo a este lugar, não edificando uma organização para uma denominação maior, mas edificando indivíduos para serem filhos e filhas de Deus. Essa é a ideia. Acrescente a sua fé virtude e a virtude ciência. E agora, essa é a estatura do varão perfeito. E aí, quando você é unido com a noiva, com o noivo. Bem? Então, a mensagem do tempo do fim é para preparar a noiva para o rapto. Esse é o propósito da mensagem. Deus enviou um Elias para trazer os corações de volta aos pais, porque ele sabe que essa era, ela necessita da perfeição, não nas outras eras eram reformadoras,
Mas nesse dia nós estamos de volta na plenitude, estamos de volta na vinda do Senhor, aleluia. Então a perfeição é parte da ressurreição, amém? Em nosso país, em casa, nós temos um grande problema. Na empresa que o nosso irmão ali trabalha, ele trabalha na empresa de energia, então nós temos problema com energia. E nós temos muitos problemas de energia, mas é algo sobre a energia, sobre as conexões de energia. As pessoas querem estar conectadas, querem estar sempre ligados. Sempre que você está viajando, você fica procurando ali, você vê as pessoas tentando encontrar um sinal de internet, de conexão. As pessoas querem estar conectadas, mas sabe que com Deus não há interrupção, não há problemas, é sempre um sinal forte, não há interferência. Então Deus, ele quer nos entregar essas com seus benefícios. Salmos. Você não, ele não pode ser apenas um visitante, ele tem que ser ele tem que habitar em você, tem que habitar em. Ele fala em Romanos 8:11, e o Espírito daquele que dentre os mortos ressuscitou a Jesus habita em vós. Aquele que dentre os mortos ressuscitou Cristo também vivificará os vossos corpos mortais, pelo seu Espírito que em vós habita. Eu estava então olhando esse problema que nós temos com a eletricidade em nosso país e todas essas coisas. E Deus me deu ali uma inspiração sobre isso. Então, o que é uma conexão elétrica? É um canal de conexão de eletricidade, que é o poder, para um produtor, de um produtor, que é Deus, para os consumidores, que são os crentes. E ele é ali a energia, como o Espírito Santo, que vem em alta, se movendo ali através dos cabos, são os crentes, trazendo as linhas de transmissão de alta voltagem, que são os profetas, elas nos trazendo a mente de Deus para as igrejas e as linhas de distribuição, que são o Ministério Quinto, conecta com os consumidores individuais, são os crentes. Você pode fazer um paralelo. E nós temos as conexões de energia locais para uma pequena casa, ou às vezes para um país inteiro, ou então para vários países internacionais. E assim nós temos os pastores, nós temos aqui o nosso pastor Samuel, que tem essa conexão intercontinental no Paquistão, na Índia, no Peru, na África, onde quer que seja, ali encontrando a noiva de Cristo se ajuntando. Então Deus tem o ajudado com o seu time, trabalhando nos bastidores para que isso seja possível. Então nós vemos que Deus, ele não muda o seu sistema de fazer as coisas. Ele sempre faz da mesma forma. Nós constantemente estamos mudando, porque nós tentamos ser melhores, mas Deus é infinito. A sua primeira decisão é perfeita o tempo todo. Ele não pode ficar mais inteligente. Sabe, a inteligência artificial agora, você vê, a inteligência artificial, cada vez mais eles vão aprendendo mais e mais, mas Deus não, Deus, ele não aprende. Deus, ou então ele não seria Deus. Ele não, se ele tivesse que aprender algo novo, ele não seria Deus. Ele é a fonte de toda a sabedoria, ele é toda a sabedoria, ele é todo o poder, ele é onipotente, onipresente, onisciente, infinito. Então, quando ele diz algo, segure sua alma nisso, porque é verdade. Aleluia. Quando Deus diz, eis que envia o profeta Elias, segure-se nisso, veja na Escritura. Amém? Aleluia. Nós, nesse dia, nós nos tornamos a palavra um pensamento expressado. Deus, ele tinha os seus pensamentos sobre nós. Então, esses pensamentos, eles foram expressados.
A palavra de Deus, ela está ali para a correção, para... Então, a palavra de Deus, ela não é uma coisa... Isaías resolveu escrever isso, ou então, Moisés, deixa eu escrever uma história bonita. Não, mas foi o mover do Espírito de Deus. Posso imaginar aquele dia, um dia que Deus chegou a Isaías e falou, Isaías, pegue sua caneta, escreva. Uma virgem conceberá. Ele dizendo, desculpa, Senhor, uma virgem conceberá. Eu não creio que ele questionou Deus. Não era problema para Isaías fazer isso se cumprir. Ele era apenas um canal. Deus é quem estava trazendo. Então, ele tinha que escrever e na estação correta, Deus manifestaria sua palavra. E essa palavra, ela se tornaria uma palavra manifestada. Irmão, eu creio que Deus nos viu desde antes da fundação do mundo. Essa é minha noiva ali. Ele está vendo, nos vendo, porque nós estamos chegando num tempo de manifestação. Aleluia. Ele disse, a palavra de Deus, ela não voltará vazia, mas se cumprirá o propósito pelo qual foi enviado. A Bíblia diz, os homens do Antigo Testamento, eles gostariam de ver as coisas que nós temos visto e ouvir o que nós temos ouvido. Às vezes nós ficamos tão acostumados com o sobrenatural, tão acostumados com a palavra de Deus, que se torna algo comum, mas não sejamos assim como aqueles israelitas. Mas vamos apreciar aquilo que Deus tem feito nos nossos dias. Amém? Então, na Bíblia, estamos vivendo nos últimos dias. Ele diz na mensagem. O topo da pirâmide, os peixes cruzados da era de câncer no zodíaco, o tempo da vinda do leão e o leão, na pedra principal, nos dias da manifestação dos filhos de Deus. Elias, vê você? Vê onde estamos? Estamos exatamente no tempo do fim. No fim do tempo. Você crê que Deus precisa levantar uma nova geração? Não, eu vi meu nome aqui, há um povo. Nós estamos sobre o mensageiro, não temos que esperar outro novo mensageiro. A noiva, ela será a voz final na era final. Então, essa palavra revelação, ela significa, ela vem de Apocalipse. É algo que foi desvelado. Então, é o desvelar de algo, de um estado de algo que era desconhecido. Isso é a definição do dicionário para a palavra. Então, algo sobre a revelação, o profeta diz algo, é como uma estatua, uma estátua coberta ali como se fosse um lençol ou algo assim. Então, o que está ali atrás, quando você tira aquele véu, aquele manto, então isso é o revelar, é o desvelar. E isso não muda o que está ali dentro. Ele permanece a mesma coisa que era. A única coisa que agora está revelado, bem? Então, apenas pense o seu corpo glorificado. Está bem aqui no tabernáculo agora, ele fala. A presença do Espírito Santo, que é a sua condição glorificada. Você está glorificado em Cristo agora mesmo? Você crê? Aqueles que ele justificou, ele glorificou. Seu corpo glorificado está próximo de você agora mesmo, em Cristo Jesus, para te dar força. Como uma carga que vai em uma bateria. Então, o Espírito Santo está aqui para te carregar, para te inspirar, para te dar força. É o Espírito Santo que está em você para carregar o seu corpo, para te dar uma nova força. Para te curar de toda a sua enfermidade, para que você possa ficar bem. O Espírito Santo está aí para tocá-lo, para recarregá-lo. O Mombrano diz na mensagem, Abraão. Havia um jovem pregador, John Ryan, ele pregava e ele vinha e ele cumprimentava sua mão. E então alguém falou, irmão, o que você está falando? O que você está fazendo isso? Eu estou apenas carregando minha bateria. Você está ali.
Às vezes o ministro ele está ali um pouco fraco, mas se você está ali orando, você está recarregando ele. Então nós temos que carregar a bateria de vez em quando. Às vezes, se você vê um vizinho seu aí dormindo, talvez você. Alguém você vê ficando um pouco cansado, apenas toque nele e dê a ele aquela carga, né? Então nós precisamos dessas baterias ser recarregadas. Né? Uma vez no livro de Marcos, é bom recarregar uns aos outros. A Bíblia diz que havia um homem ali impotente. Ele não podia se ajudar, mas ele tinha grandes amigos. É bons amigos. E ele sabia que Jesus estava ali na terra. Então, nós precisamos de homens assim que levaram ele para a igreja, onde estava Cristo. Então, eles não tinham como trazer ali dentro. Mas você vê a fé, ela não tem impedimentos. Não importa quais são os obstáculos, mas alguém olhou ali para cima, então, falou, vamos subir no telhado. Podia imaginar Jesus pregando ali e de repente ouvir algo ali, ou um pouco caindo, as telhas caindo. E algumas pessoas talvez possam ter corrido, se alguém olhou ali para cima, e ali começava a descer um homem dos seus amigos estão descendo, deixando ele com uma corda. Esse é o tipo de... E Jesus falou, seus pecados foram perdoados. Então havia alguns céticos na igreja, que Deus ele pôde ver seus corações. E eles disseram, quem é ele que pensa que pode perdoar? Quem ele pensa que é? Apenas Deus pode perdoar, mas eles não sabiam que ele era Deus ali. Jeová do Velho Testamento, Jesus do Novo Testamento. O mesmo que Paulo encontrou depois, quem és tu, Senhor? Eu sou Jesus, a qual tu persegues. Às vezes você precisa fazer algo. Então ele disse para o homem ali enfermo, ele falou, tome sua cama e vai. E ele pegou ali aquilo que ele estava sentado, sua maca, né? Ele veio, chegou deitado daquele jeito. Mas quando ele foi embora, ele saiu com a maca em cima, em suas costas. Aleluia. Você receberá poder depois que o Espírito Santo vier a você. Aleluia, amém. Glória a Deus. You had to crank it up. Amen. And he says they were out there in the woods and they were listening to the seven seal message, I think somewhere in Jamaica. And the next thing, the pillar of fire came down. Ele conta aquela mesma coluna de fogo. The day when they announced the 90 seconds to midnight, no dia que eles anunciaram aos 90 minutos para meia-noite, 90 segundos para meia-noite, é o mesmo. It's too late now. Amen. Praise the Lord. You know, it's like that. Brother speaks about this little. Agora ele fala sobre uma fonte que estava ali borbulhando. E ele falava, se ela pudesse falar, eu perguntaria por que vocês estão tão felizes, borbulhando. E ele perguntaria, por causa que os pássaros vêm e bebem de ti? Não. Porque o veado vem ali tomar? Não. Talvez é porque eu venho aqui, então, não. É algo dentro de mim, algo no meu interior. Eu não sei, algo está me empurrando. Eu sinto o clamor. Algo que eu não posso impedir. Há um chamado. Quando há um fundo clamando, há um fundo para responder. Amém? Lembrando disso na mensagem de personificação do cristianismo, é a sua fé, a projeção de sua fé, saindo como um grande dínamo. O que que traz agora de Shekinah de Deus? Aleluia. Então, se você está aqui com incredulidade ou nessa condição de Laodiceia,
Ah, tudo bem, eu estou na mensagem, eu não fumo, não bebo. Mas Deus quer que você esteja quente. Eu quero que você esteja em quente, em fogo, não morra. A igreja de Deus, ela está pegando fogo. A projeção de sua fé saindo como um grande dínamo aqui, que traz a glória da Shekinah de Deus. Irmãos e irmãs, sick and be healed, but things can happen. Instead of a Toronto, what was the time when the Toronto blessings, we can have an Ottawa blessing. Hallelujah. Maybe like on the day of Pentecost. Hallelujah. Como nos dias de Pentecostes, they were full with the quando Spirit. Eles... I said, it's only 9 o'clock and these guys are drunk already. No, these are not drunk as you suppose. This is that. That was spoken by the prophet Joel. I will pour out of my spirit upon all flesh. Eu derramarei meu espírito sobre toda a carne, sobre os filhos e as filhas profetizarão. Veja a si mesmo ali. Jovens, jovens terão visões. Derramarei meu espírito que unja o indivíduo para a fé. A fé vem pelo ouvir, ouvir a palavra de Deus. Aleluia. Amen. That's what we want. Amen. When he speaks about this engine, a locomotive, irmão Brana fala sobre engine. Esse trem de vapor. E ele fala, isso me lembra de algumas pessoas hoje, que eles estão fazendo, trabalhando, como o irmão Jack estava dizendo essa manhã, sobre as igrejas, que tem a estrutura, uma grande estrutura, mas não tem o vapor. Algo na conexão está quebrado, você precisa estar conectado. Tem a mecânica, mas não está funcionando. A coisa principal é que é o vapor no motor. Se o Espírito Santo não confirma, então você tem os fios cruzados, você tem o fim da terra em algum lugar. Sim, Senhor. Se você pode pegar essa palavra e conectá-la com o dínamo, essa é a grande coisa que libertará a plenitude da corrente. Então, apenas esteja conectado. Pedro disse, trazendo essas coisas. Me lembro da primeira vez, como nós chegamos na mensagem, nós estávamos entusiasmados em fogo. Oh, I love you, Lord, for your mercy never fails me in all my day. I've been held in your hand. Oh, brother, the goodness of the Lord. Amen. A bondade de Deus, amém? Nós devemos estar num estado onde nós não podemos ficar calados pelo que Deus tem feito por nós. They'll do the things that he did. Amen. Amen. If you can take that and connect the word with the dynamo. You see, God wants mechanics and dynamics together. The letter kill it, but the spirit bring it life. So let's fly with two wings. Fly away, so high, like an eagle in the sky. Vamos voar tão alto, sabe? Você não está mais no galinheiro, você não é uma galinha. Voe com o Novo Testamento e o Velho Testamento e vá às alturas. É ali onde você pertence, amém? Você tem uma conexão. Se você subir ali e nada acontecer... Você tem um isolante, algo está quebrado, alguma linha está quebrada, vê? Mas coloque isso contra o dínamo e vê se a palavra cumprir em nossas vidas. Você sabe, você conhece um isolante, algo assim. E o Mombrano fala daquela história do grande ímã que passa ali todas as coisas... Metais, elas são sugadas ali. Mas às vezes, papel, ele não tem reação. Plástico também não. Madeira não. Mas metal com metal. E ele pode ver quando aquela grande imã chega, todas aquelas coisas começam a se mover. Aleluia. Eu posso sentir em mim, aleluia. Mas alguns ali, talvez estivessem... Está amarrados ali, pregados, e você precisa de um pouco de óleo ali, um WD, para poder soltar aqueles
aqueles parafusos, aquelas coisas enferrujadas. Mas a palavra de Deus está aqui essa noite, o Espírito de Deus, o óleo de Deus, para afrouxar, libertar, tirar essas coisas que estão segurando. So in the morning there's some dew drops, hallelujah, hanging on the washing line. And when the sun comes up, oh, hallelujah, oh, there's a jubilee. You see those little drops start quivering, and I'm going back to where I come from. Lord, hallelujah. Back where I belong, praise the Lord, amen. Amen, amen. So no matter how nice the copper wire is, if it hasn't got life in it, it's dead. So it won't act. Não importa o quão bom o cobre é feito, se não tiver uma vida nele, está morto, não atuará. O mesmo fio não tinha sido energizado pelo Jimmy e o outro não tinha conexão nenhuma, isso é certo. Essa é a razão porque funcionará num vaso predestinado. Essa é a razão que a palavra funcionará se estiver conectado. Você crê nisso? Apenas esteja conectado, aleluia? Não. Não fique preso nessa condição de Laodiceia, a morna. Essa é a razão, porque a palavra funcionará onde ela estiver conectada. Conectada com o quê? Com as denominações. Não, Senhor. Essa é uma tomada morta, tendo forma de piedade. O mesmo Deus do irmão Branham está aqui, sabe? Eu fiquei muito, muito tocado com a irmã contando seu testemunho sobre ter tido câncer. Deus é real. Deus, se Deus fez pela nossa irmã, Deus pode fazer por mim, pode fazer por você. Mas tudo que nós temos que fazer é chegar a esse poder, essa força, e o seu corpo ele vai obedecer a sua confissão. Como aquela história do irmão que o irmão Bruno orou e ele saiu, ele disse, você está curado, e ele continuava cego ali, então ele saiu e ele mudou a sua atitude, então ele dizia, extra, extra, ouça tudo sobre isso, estou curado. E eles começaram então a fazer, debochar dele, e uma vez ele ali estava cortando o cabelo, e eles falaram, ah, você é aquele que... Ele disse, sim, eu fui curado, então de repente seus olhos se abriram e ele começou a ver, então ele saiu correndo. É isso que a fé faz, amém? Aleluia. Vocês conhecem a história. Ele diz, mas conectado com a palavra, que nunca passará, que pode produzir o mesmo por toda vez. Que produzirá o mesmo poder toda vez. É assim que é, glória, amém? Amém. Deus é bom. Amém. Agora, deixe-os colocar nessa igreja aquele fio de cobre, que é um condutor. Agora, o fio de alumínio não é um condutor, vem? Uma borracha não é um condutor. Madeira é um isolante. Nós não queremos nenhum isolante, tivemos muito disso. Isso produz isolamentos. Assim que nós queremos condutores, homens e mulheres nascidos de novo, que creem na palavra de Deus. A Bíblia diz, nós não apenas ouvintes da palavra, mas... Senão nós estaremos nos enganando. Ele diz, mas há algo sobre esse caráter que você apenas ama estar em sua presença. Há outros que você conhece, você quer ficar próximo, eles têm uma atmosfera, são bons de estar próximo, bem? Então tem um caráter como esse que atrai pessoas a você. Não para razões vãs, mas uma unção em volta que as pessoas simplesmente querem estar próximas de você e se alimentar de você. Como aquele ursinho na história que estava cheio de coberto de mel e o outro veio ali comer aquele mel. Ele disse, mas há algo sobre esse caráter que você apenas ama estar em suas presenças, porque cada pessoa é um pequeno criador de si mesmo. Então você está criando um tipo de atmosfera, uma presença ao seu redor, aleluia. E no fim do dia, apenas dois espíritos, o Espírito de Deus e o Espírito do Anticristo. Então, irmãos e irmãs, coisas que são boas, que são... Seja sua vida dessa forma, vidas puras, santas, esse é o poder que estremece o diabo. Praise the Lord. And when the people see that they were noble people,
but yet they were always glad to get away from them. It's just they create such an atmosphere around where you are nothing against them, nice people, but you just don't like the atmosphere. Nada contra eles, há algumas pessoas, mas você simplesmente não gosta de suas atmosferas. Ah, irmão, é um tempo de criar a sua atmosfera. Paulo diz, não sou eu, não, mas vivo eu, mas Cristo vive em mim. Nós temos que chegar a um ponto onde as pessoas confundem Cristo conosco. Billy Paul disse, um dos maiores testemunhos foi que você não podia dizer, ele não podia separar os inimigos dos amigos, ele tratava todos da mesma forma. Aleluia. Que Deus possa nos ajudar a ser tão doce. Aleluia. Então ele fala aqui, qual a razão de colocar um fio elétrico se não tiver um poder ali, uma força? Se não há corrente, então é apenas um fio morto. O que nós precisamos, esse é o problema com a igreja hoje, que nós precisamos se conectar, isso é tudo. Venha, tudo está pronto, apenas venha e se conecte com Cristo. Jesus tem a mesa pronta, vem cear. Apenas se conecte com Cristo e todas as nossas vidas, emoções, as vidas conectadas nele. Amém. Isso gerará o poder da ressurreição. Ele diz aqui, é como um homem que tem um dinheiro no banco, mas não pode escrever o cheque. Ele não... Mas se você tiver os dois, se você conseguir, se você pegar os pentecostais, identificando seu nome, é como aquele homem que tem o dinheiro e consegue escrever o seu cheque. Não vai ser um cheque sem fundo, amém? Bom, Deus está procurando por uma igreja. Eu gosto da história de Ezequiel. Havia um vale cheio de ossos secos. Ossos secos. É a palavra de Deus veio ao profeta e disse, podem esses ossos viver? E ele disse, tu sabes, ele disse, profetize. Então, às vezes, tudo está seco ali e desconectado. A cabeça está ali, o crânio está ali, o pé ali. Tudo desconectado, disse, é impossível. Mas ele disse, naquele vale, então, ele começou a ver aquele mover, aquele crânio, ele juntou com os ombros. E você podia ver aqueles cada osso procurando o seu par ali. E ali ele se levanta. E ele diz, profetize de novo. Então, veio a pele ali sobre eles. Aliás, parece um monte de zumbis. Não, não. Mas eu quero mais, queremos o Espírito de Deus. Profetize de novo. Ele se tornou um exército poderoso. Profeta diz. Deus pode profetizar sobre a sua vida essa noite. Amém? Aleluia. E ele continua na mensagem aqui. Deixa eu dizer algo também. É um tempo de união. As igrejas se unindo, nações se unindo, é um tempo de união de Deus e sua noiva também. Eu digo que, com reverência e respeito, eu creio que a noiva de Cristo é chamada. Posso dizer amém, irmão Bran? Eu creio que ela está selada no reino de Deus. Eu creio que a mecânica está aqui. Eles estão esperando pela dinâmica que irá tirá-la da terra e levá-la ao rapto, agora, pelo rapto. Eu creio com todo o meu coração, sim, Senhor. Eu não sei como isso será, mas eu apenas quero estar pronto. Eu preguei uma mensagem um tempo, o maior elogio que Deus podia fazer. Ele disse, você tem visto considerado meu servo Jó? Então as coisas começaram a acontecer. Mas Jó nunca negou a Deus. Jó disse, o Senhor deu, o Senhor tomou. Bendito seja o nome do Senhor. E bem no fim, Deus revelou o selo a Jó. E ele disse, eu sei. Aleluia.
Não o que minha igreja diz ou o que outro disse, mas eu sei. Meus olhos têm visto. Amém. And you can also have a vision of the resurrection, though the skin was destroyed, this flesh yet. Ainda que shall be whole, amen, and not another. Oh, what a promise! Meus olhos verão o Redentor. Amém. It's uniting time, amen, for His bride too. Amen. They're waiting for the dynamics that will take off the earth into the glory in the rapture. I believe it with all my heart. Eu creio com todo meu coração. Ele disse, sim, Senhor. A dinâmica do Espírito Santo. A dinâmica dessa igreja será. Como Bruno disse que aquilo que nós vimos no ministério é uma medida pequena do que viria. Como nós vimos na mensagem, o rapto é um processo. Aleluia. Mas há um povo na terra. Amém. Ele diz quando a cabeça e o corpo se unem junto, todo o poder do Espírito Santo levantará ela exatamente dessa forma. Tudo. É isso que nós precisamos. Nós podemos ter um carro ou uma BMW ou um Cadillac ou qualquer carro que for. Cheio de no tanque de combustível, mas se ele não tiver a ignição ali, ele não vai a lugar nenhum. Talvez agora você pode falar sobre esses carros elétricos se não tiver o cabo para conectar. Até que a igreja se torne tanto a dinâmica quanto a mecânica e o Espírito de Deus que moveu para fazer as coisas que ele fez. Ele disse, ele que crê em mim, as obras que eu faço também farei. E eu darei a carga da minha dinâmica em sua mecânica. Ele diz que o mundo ele não poderá suportar isso. Ele levantará nos últimos dias. Essa é a mensagem da Páscoa. A dinâmica e a mecânica. É o nascer do sol. Aleluia. A mecânica sem a dinâmica não serve de nada. Nem a dinâmica sem a mecânica. Você precisa dos dois juntos. Aleluia. Você pode gritar e cantar sobre todas essas coisas, mas se não tiver essa dinâmica em você, não fará bem nenhum. Mensagem nascer do sol. Isso não moverá, não importa. Essa ressurreição, o verdadeiro poder de Deus, mecânica com a dinâmica. Note, o Espírito que vivifica é aquela faísca de fogo. John Wesley ele teve no seu dia, mas e quanto ao nosso dia? É um outro tempo. A igreja estará completamente crescida agora, pronta para conhecer a Cristo, para encontrar a Cristo, sua manifestação, operando aquele grande corpo, onde ele prometeu que ele encontraria as pessoas que o adoraram. Amen. When Peter and John, the Bible says, amen, they could recognize that they had been with Jesus. Amen. Remember when they got to the temple, silver and lembra quando eles chegaram no templo? Such as I have. Hell, they had something. Prata e ouro não tem, mas aquilo que eu tenho eu te dou. Eles tinham estado no cenáculo, tinham recebido poder. Aquilo que eu tenho é maior do que ouro. Eu vou te dar uma carga. E ele tomou para sua mão e disse, e aquele homem coxo ele foi instantaneamente curado, amém? E quando eles ouviram, oh, aquele homem Pedro, ele... Então, Pedro, quando eles estavam caminhando, eles apenas iam alinhando as pessoas, assim quando suas sombras passaram, apenas suas sombras. E eles eram curados. Isso é o que a sua fé faz. Amém? Então, na mensagem de adoção, diz, isso é certo, esperando, Deus está tentando colocar sua igreja em posição. É isso. É por isso que essa reunião é para isso. Para manifestar a si mesmo. Se tornando onde ele pode dizer, esse é o meu espírito. Em liberdade, ali está. Posso trabalhar aqui.
pega outro aqui e posiciona, pode com a adoção, posicionando, manifestando. Tempo da manifestação dos filhos de Deus. Aleluia. When God manifests and he sends them out, and then he goes forth and what he says is truth. And ele diz aqui what he does, he manifests que ele faz a verdade, mas o que ele manifesta, como você o julga, pela maneira que ele permanece com a palavra. Verifique com a palavra, permaneça com a palavra. Ele diz, é assim que você conhece todos os homens, pela maneira que ele se permanece com a palavra. Se ele não fala de acordo com a palavra, não há vida nele. Diz, ele diz, na igreja do Deus vivo essa noite está o poder para curar toda doença. Hoje, na igreja do Deus vivo há o poder para vencer toda tentação. Não algumas tentações, mas todas as tentações. A Bíblia diz, Deus não irá tentá-lo além daquilo que você pode suportar. Amém. Ele diz, na posição da igreja do Deus vivo, essa manhã está o poder para expulsar o pecado jogado e receber o batismo do Espírito Santo. Na igreja de Jesus Cristo, aquilo que desejar pedir em meu nome que será dado. Agora, lembre-se, Deus não é um homem que mente. Sua palavra é sim e amém. Ele disse, o mundo não me verás mais, mas ainda vós me vereis, por isso estarei em vós, em mim, mesmo em vós até o fim do mundo. Aleluia. You are no longer foreigners. You are no longer strangers. There's no xenophobia with God. You are no foreigners. You are no longer strangers. But you are of the household of God. And you are built upon the foundation of the apostles and the prophets. And Jesus Christ himself being the chief cornerstone. And we are built together. Vocês estão juntos? We are built together for a habitation. Nós estamos unidos juntos para uma habitação do Espírito. Deus, ele não habita em um templo feito de mãos, mas um corpo preparado. Amém? Posso ver esse corpo? Fé, virtude, paciência, temperança. Como ele, o Bruno pregou, como ele constrói o indivíduo, ele está construindo a sua igreja. Poder para transformar. Whatsoever you desire, ask in my name, and it shall be given unto you. Hallelujah. What an hour. Amen. So, but you got to get desperate. Você tem que estar desesperado. Você tem que dizer, Senhor Jesus, sua palavra não voltará vazia. Jesus, ele dá uma parábola. Ele disse que houve um homem um dia, que foi seu vizinho, tocou em sua porta meia-noite. Ele disse, mas está tarde. Eu queria 3 pães. Ele disse, vá, as crianças estão dormindo. Ele disse, qual é o seu problema? E ele disse, mais tarde. O vizinho não deu porque ele era chato, ou seu vizinho, mas porque é por causa da sua oportunidade, recusando-se a receber um não como resposta. Aí eu quero me sentir como aquele homem, Senhor, o Senhor prometeu essas coisas, me deu o Espírito Santo, aleluia. Senhor, me dê fé como. Quero lutar contra o diabo. E se eu não tiver dentes, eu quero morder dessa forma ainda. Esse é o tipo de determinação. O profeta, ele pregou cerca de 10 mensagens sobre perseverança. Deus quer uma igreja que é. A Bíblia diz, aquele que bater, abrir-se-á, aquele que procurar, achará. Ele diz, um pai tão,
Se um filho pede por um pão, ele não dará uma pedra. Se pedir por um peixe, não dará uma serpente. Quanto mais Deus, quanto mais nosso Pai Celestial, não dará o Espírito Santo para aqueles que pedirem e orar e clamar? Como aquela mulher que foi falar com o juiz ali, disse: não, eu tenho. Na outra manhã ela estava ali novamente. E ele disse: você tem que fazer um agendamento. Se ele disse: eu quero ver o juiz, quero falar com o juiz. Mas por causa de sua continuidade ali, irmãos e irmãs, você tem uma situação, talvez seja uma dor no ombro, um problema nas costas. Eu oro essa noite, se eu não receber essa noite, amanhã eu venho e oro mais uma vez. Se eu não receber cura amanhã, na próxima semana, no outro dia, no outro dia. Mas eu continuarei, continuarei. Porque tu prometeste, Senhor. O Senhor conhece meu coração. Apenas permaneça segurando, permaneça pedindo. Senhor Deus, aleluia. Louvado seja Deus. Amém. Amen. And remember then, it's absolutely now to you people, it's absolutely essential and necessary and compelling and compulsory that you receive the Holy Ghost now. If you don't, you can't come up in the resurrection. Oh my, what an hour we are living in. Now, que hora nós estamos vivendo? Veja, ele diz, é essencial, não é opcional, não é bom ter, it's necessary. É necessário, ele diz. Ter o Espírito Santo. É necessário, meu irmão e irmã. Sem o Espírito Santo, você não irá a lugar nenhum. Ele diz. Algo que está pedindo, algo que está trazendo a atenção de uma forma irresistível. É absolutamente necessário, é extremamente importante, é crucial, é vital. Não é opcional, não é uma coisa boa de ter, não. Não. Você deve receber o Espírito Santo. É isso que Deus quer, amém? Então, o irmão Brana diz na mensagem. Ele disse, não tema, João. Não tema, pequeno rebanho. Tudo que eu sou, tenho, tu és herdeiro. Todo o meu poder é seu. Minha onipotência é sua. Como eu estou em seu meio. Não trouxe medo e falha, mas amor, coragem e habilidade. Todo poder é dado a mim, é seu para usar. Você fale a palavra e eu realizarei isso. Esse é o meu pacto e jamais falhará. Aleluia. Que promessa. Não tema, João. Não tema, pequeno rebanho. Todo o meu poder, você é herdeiro, você fala e eu realizarei. Porque ela é ele. Esposo e esposa. Então, penso que no meu vídeo de introdução, eu disse, acho que o fogo caiu. E disse, o fogo está pronto para cair. Mas lembre-se que nos dias de Noé, a mesma chuva que salvou Noé foi a mesma chuva que condenou o mundo. E agora, nós ouvimos essa manhã sobre o clamor, que a terra queimará como um forno. E os eventos modernos, Jesus disse, lembre-se da esposa de Ló. E houve uma transformação de corpos. Abraão e Sara, eles tiveram que ter seus corpos transformados para ter o filho nascimento ali. Nós, para o rapto, nós precisamos ter um novo corpo sendo dissolvido e recebendo um novo corpo para ser transformados. Então, isso foi uma parte disso. Abraão e Sara sendo transformados. Mas do outro lado ali, havia a mulher de Ló, fora de Sodoma. Mas Sodoma não estava fora dela. Talvez nós estamos fora do mundo, mas há coisas do mundo que não estão fora de nós. Coisas do mundo. Buscai primeiro o reino de Deus e todas as outras demais coisas serão acrescentadas. Então,
Então, apenas se torna desesperado, é tempo de desespero. Jesus disse: lembre-se da mulher de Ló. Ela saiu, mas o seu coração ainda estava lá dentro. Quando ela virou, então, ela virou uma estátua de sal. Então, houve uma transformação de corpo para Sara, mas também houve para a mulher de Ló. Você escolhe essa noite qual transformação você quer ter. Um novo corpo. Todas as coisas estão prontas, deixe o fogo cair. Deus tem preparado uma série de reuniões, palavra sobre palavra, preceito sobre prefeito, um pouco ali, um pouco aqui. Grandes homens de Deus trabalhando, colocando coisas para preparar a noiva. Aleluia. Agora, tudo que nós podemos dizer é: Senhor, deixe o fogo cair, envie o seu fogo, Senhor. Deixe o fogo cair e batize todos, cada um. Esse é o nosso desejo do coração. Você está pronto? Nós temos uma janela de oportunidade. O que você vai fazer com isso? Pode determinar seu destino eterno. Amém? Você tem. Você sabe, às vezes nós vemos as propagandas, alguém faz assim, ah, compra um, ganha outro. Depois disso, nós vamos encerrar. Mas não queremos ser, dessa forma, não queremos ser como aquele jovem rico que disse: Mestre, o que farei para receber a vida eterna? Ele disse: Ame seus, cumprir os mandamentos, amar seu pai, sua mãe. Ele disse: Tudo isso eu já tenho feito desde pequeno. Então ele disse: Tudo bem, então venda os seus bens e sem. Onde seu coração, o seu tesouro estiver, seu coração está. Algumas pessoas podem ir para a igreja e servir. E ele saiu dali triste porque ele tinha muitas possessões. Talvez ele disse: Ah, agora eu vou aposentar depois. Então, depois. Então, ele teve a pergunta correta com a pessoa correta, no tempo certo, na hora certa, mas ele tomou a decisão errada. Irmã, não tome a decisão errada essa noite. Essa noite, enquanto nós inclinamos nossos corações para orar, dizer: Senhor, eu quero ser como Sansão essa noite. Talvez há coisas em minha vida que não tenham agradado a ti. Senhor, envie o fogo. Deixe morrer com meu inimigo, Senhor. Querem receber um reenchimento, preenchimento do seu Espírito Santo. Senhor, eu quero estar pronto para o rapto. Quero tirar todo o peso, todas as coisas, correr essa corrida com paciência, passei por um tempo como esse. Senão nós, quem então? Onde? Senhor, incline seus corações e fale em si. Uma vez mais, Senhor, toque, Senhor, que eu possa experienciar, Senhor, as grandes bênçãos dos céus. Molda-me, Senhor. Espírito de Deus, mova, escreva em mim a tua palavra. Encha todo o meu ser. Este é o meu desejo. Senhor, aqui estou. Não passe de mim. Pai Celestial, nós somos gratos a ti, Senhor, por ser parte dessa grande semana maravilhosa. Temos visto o que o Senhor quer para a sua igreja, Senhor. O Senhor tem colocado tudo em posição para estarmos prontos, Pai. Perdoa nossos pecados, nossas falhas, nossos erros, nossas omissões e comissões e todas as coisas que nós não deveríamos fazer, mas fazemos, e o contrário. O Senhor nos dê um fogo renovado, um amor renovado, Senhor, para que diariamente possamos buscar que esses vasos sejam cheios do Espírito Santo. Nós te amamos, te apreciamos. Abençoe o pastor Samuel, sua igreja, sua família, os ministros que sacrificaram o seu tempo de estar aqui, viajaram muitos quilômetros para estar nessa convenção. Que o Senhor possa recompensar a cada um deles. Conceda sabedoria como nunca antes. Encha-nos, Senhor. Uma vez o profeta diz: Encha esses vasos, Senhor. Aqui estamos. Aqui estamos, Senhor. Entregamos nós a ti, Senhor.
Lord, may we be, Father, we said, revealed unto us the rock beneath the rock, the whole program of God. Revele sobre nós, Pai, todo o programa, seu programa, Pai. Cuide, Senhor. Nós te damos toda a honra e toda a glória. Em nome do Senhor Jesus Cristo, nós oramos. Abençoe aqueles que acompanharam pela transmissão, os tradutores, todos. O Senhor abençoe. Eles possam experienciar a mesma unção. Não há distância para o seu poder, para a sua unção, Senhor. Que o Espírito Santo possa mover como está movendo, como um grande em todo lugar, Senhor. Mas bendito seja o seu nome, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Quantos amam o Senhor Jesus, vamos nos levantar. If you can go to key D for us, amen. Wonderful, merciful Savior, isn't He wonderful? Wonderful, merciful Savior, precious Redeemer and friend. Of men, oh, you rescue the souls of men. You are the one that we praise, you are the one we adore. You gave a healing and grace. Always ungrateful, oh, our hearts always ungrateful. Counselor, Comforter, King, Spirit we long to embrace. You offer hope when our hearts
Muitas coisas foram lidas hoje à noite. Thank you. Continue to play, don't stop. Great things have been said. Grandes coisas foram. I believe with all my heart that the hour is at hand. Creio com todo meu coração que há tempo sons and daughters of God must verdadeiros filhos e filhas de Deus serão manifestados. Quantos creem nisso? E é necessário que eu e você sejamos conectados com o Espírito Santo, a palavra que vem pela palavra de Deus. Então o poder de Deus ele será carregado em nós. Sometimes you get a hold of the anointing. And a lot of things come against it. Parte da, and like da, an oil in an engine, after it runs for a while, it gets a little dirty. We need a fresh charge, a fresh oil from the Holy Spirit. David said, though you anoint my home with a horn, like the horn of the unicorn, I shall be anointed with fresh oil. Anointed with fresh oil, hallelujah. And I believe with all my heart that tonight the door has been opened for anyone that wants to get connected back to the dynamo to receive a touch from God. I think what we need is a reconsecration of our lives, a reconsecration to the word of the living God and to the Spirit of God, that God may dwell within us richly. Manifesting sobre nós, mightily, manifestando sobre because Jesus nós. Get glory when we bear much fruit. Hallelujah, much fruit. Mostrarmos a glória de Deus através so let's just bow our heads for a moment. Vamos todos inclinar nossos as we're going to sing that song again, momento, let everybody pray a prayer of consecration. The Lord, vamos orar uma I see where I'm falling short. I see Senhor, the wall creeping into my life and it's just hindered. It's causing a false charge. And I want to get reconnected to the power source again, which is the Holy Spirit. That I may feel the presence of God and see the word of God manifest again in my life. Hallelujah. Let's just pray for a moment. And great heart has always hung. Grateful, oh, I saw. Alpha and Omega, just project that song. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. Are worthy to be praised. Oh, you are Alpha. Hallelujah. And Omega. Raise up your hands to Jesus. We worship you. Hallelujah, oh, we give.
worship you alone. You are worthy to be praised. Say, Lord, I stretch my hand to you. Touch me by the power of God. Oh, you are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you alone. Oh, you are worthy to be praised. Raise up your hands to Jesus. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. I am thine, O Lord. I am thine, O Lord. I have heard thy voice and me told thy love to me. Hallelujah, by thy long to rise in the arms of faith. And be close, draw to thee, draw me near, draw me near, draw near, blessed Lord, to the cross where thou hast done. Hallelujah, draw me near. Blessed Lord, to thy precious bliss. Consecrate me now, consecrate me now, to thy service, Lord, by the power of grace divine. Let my soul look up with a steadfast hope, and my way belongs in thine. Oh, draw me near, everybody, blessed Lord, to the cross where thou has now, amen, draw me near, oh nearer, blessed Lord, to thy precious name is done. Everybody pray for a moment. We have to pray. Prayer changes things. Hallelujah. Under this anointing that is in this room right now, prayer will change things. Hallelujah. Everybody bow their heads and just pray. Pray to the Lord. Say, Lord, change my situation. Get me connected back again to the source of the power of God. If there is any sin in my life that has hindered me, Lord, help me to break through that sin barrier to get to the source of the dynamo. Oh God, hear and bless the Lord, to thy cross where thou hast done. Oh, draw me near. Pray, pray, pray. Pray I will change your situation tonight. Oh, to thy precious breath. Peace out.
I'm pressing on the upward way. New heights I'm gaining. Every day, but still I pray till I found. Lord, plant my feet on higher ground. Hallelujah. Lord, lift me up and let me stand. Faith on hell is stable land, a higher plane than I have found. Don't plant my feet on higher. My heart has no desire to stay where doubts are right. Oh yes, and fears dismay. Though some may dwell where this abound, my prayer, my aim is on your ground. Raise up. Lord, lift me up, Lord, lift me, and let me stand. By faith on heaven, stable, hallelujah, a higher plane than I have found. Lord, plant my feet on higher. All things are ready now. I want to scale the utmost high. Amen. And catch a glimpse. Oh yes. All glory bright. But still I pray. Till heaven I found, my heavenly nothing too high. Everybody, oh, lift me up, amen, and let me stand by faith on heaven, be stable. Amen. A higher plane than I have found. Lord, plant my feet on higher ground. Hallelujah. Somebody give thanks and praise to Jesus Christ. Who is worthy of praise. He who is present amongst us by his Holy Spirit, sobre nós, seu Espírito Santo, revelando sua palavra, ele é digno de louvor, de louvor. Glória seja dada a Deus. Brother, sister, oh, irmão, irmã, isso não te faz apenas querer gritar e louvar e dar graças a Deus? Just repeat after me. Oh, Father, apenas repita após mim. Ó, Pai que estás no céu, bendito seja o seu nome. Venha a nós, nosso reino. Sua vontade seja feita na terra, assim como deste dia, Senhor. Pão nosso de cada dia, Pai. Perdoa nossos pecados, nossas falhas, conforme nós perdoamos aqueles que têm nos ofendido. Não nos deixe cair nas tentações, mas nos libertais do mal. Porque teu é o reino e a glória para sempre, todo sempre. Amém.
Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Eu quero agradecer ao irmão David Gonzalez pela maravilhosa palavra que ele tem nos dado essa noite. Se lembre, amanhã o culto de encerramento. Nos encontraremos at exactly 10 o'clock. Amen. Às 10 da manhã. Come with your smile. Come venha com o seu sorriso. Venha com o fogo de Deus em seu coração. Venha ungido pelo Espírito de Deus. Amém. Para que o fogo de Deus possa cair sobre você, meus ouvintes. Deus abençoe, todas as coisas estão prontas agora. E amanhã nós vamos compartilhar o testemunho pelo que Deus tem feito por nós. E Deus quer que a sua noiva se apronte, esteja pronta. Nós devemos ajudar um ao outro para estar pronto. Se você vê seu irmão está um pouco ali, mancando, devagar, ajude, não importa o que ele tem feito, o que ele tem feito no passado, não importa. Apenas olhe para a glória de Deus, que isso será revelado em seu irmão e sua irmã. Amém? Ore uns pelos outros. E fazendo assim, cumprirá a palavra de Deus, a promessa de Deus. Amém, você ama o Senhor. Teremos uma recepção no porão. Tenha um companheirismo com todo o seu coração. Ame a Deus com todo o seu coração. E até amanhã, nos encontraremos às 10 da manhã. Eu quero agradecer aos pastores. Apenas toque comigo. Sister, doesn't that make you feel good? Bom, irmão, isso não te faz sentir bem? I see Pastor BP Mishra, hallelujah. I see Pastor Cujo. I see Pastor Daniel Passos from Ghana. Is that right? I see Pastor Akram Roshan from India. I see Pastor Lola's Cujo from India. I see Pastor Evans Kumado. Hallelujah. I see Pastor Rajendra Cujo. I see Associate Pastor Joseph Torres. Amen. Oh, my. I see Evangelist Morton Mapiri. I see Pastor Joshua Matanji. I see Evangelist Philip Tambe. I see Evangelist Wasim Akra. I see Pastor Hazel Koka. Pastor Dominic, hallelujah. Apostle McLaughlin, Isaac. Todos os pastores que tiveram conectados. Pastor Jose Garcia, Pastor Andre Petit. I see Minister Seth Dubois. I see Pastor Ron Milievo. I see Pastor David Gonsalves. Hallelujah. Let's recognize the countries who are represented on the line tonight. I see India, I see Brazil, I see France, I see Ghana, I see Kenya, I see Luxembourg, I see Pakistan, South Africa, Venezuela, Canada, and a couple of churches, Bright Church in Pakistan, Igrejas. Igles Church, Pakistan, na Índia, na França, Ghana, Kenya, Luxemburgo, Venezuela, Canadá, Brother Pierre, Brother Jacques, Brother Philip, Brother Morton, francês, em alemão, em hindu, em aja. Pastor Joshua and our friend Hazel. May God bless Deus abençoe a cada Jesus Christ, a noiva de Jesus Cristo, mentioned here, but they are there. Que não foram manifestados, mas God bless them with all the blessings Deus continue abençoando com todas as bênçãos de Deus em suas vidas. Vamos cantar esse hino mais uma vez. But still I'll pray. We must pray till heaven I find. Lord, my feet on high, Yahweh. The Lord bless you, we are dismissed. God, lift me. Let's rise up on our feet
and let me stand by faith. The Lord bless you and keep you. The Lord let his face shine upon you and give you his peace. The Lord lift up his countenance upon you. May his peace and his glory be upon you in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. We are dismissed. I'll see you in the basement. Oh, yes. Lord, lift me up and let me stand by faith on him. Been stable and a higher plane than I have found. Lord, plant my feet on higher ground. Abraham, oh Abraham, so blessings are mine. Hallelujah, Abraham's blessings are mine. I am blessed in the morning, blessed in the evening, oh Abraham. God bless you, AV team. Amazing work. Hallelujah. Abraham's. Amen. Have some fellowship. We'll see you in the basement. Oh, Abraham's blessings are mine.